Galera, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar um vídeo de como eu coloco efeito sonoro nos meus vídeos. E se você quer assistir esse vídeo, vem comigo e não esqueça de se inscrever e deixar seu like. Minhas redes sociais vão estar passando aqui. E se você quer assistir esse vídeo, fique agora com o vídeo. Tchau, tchau! Bom, galera, aqui, como eu boto efeitos sonoros, primeiro eu vou baixar o efeito sonoro. Porque vocês podem botar onde é que você quiser. Olha, primeiro eu venho no YouTube, procuro no YouTube efeitos sonoros. Os que eu pego são desse canal aqui, vocês podem ir também. Só botar efeito sonoro que vai aparecer. E tem vários, ó, deixa eu ver se eu acho um aqui. Tá vendo, ó? Esses são os efeitos sonoros, se vocês quiserem botar. Depois, você só vai aqui nele, ó, vem aqui nele. Deixa ele carregar aqui. Vem nele. Vem compartilhar. Copiar link. Aí você vem aqui, ó, no Google. Deixa o Google entrar. Pera aí, aqui. Aí você coloca aqui, ó, conversor, ó, deixa eu aparecer aqui. Você coloca conversor de vídeo. Aí vai aparecer vários. Você olha o da sua preferência, se você quiser sua preferência, vai aparecer aqui conversor de vídeo. Aqui, ó, tem vários. Eu vou escolher qualquer um. Eu vou clicar nesse daqui e ver se vai, tá? Só um momento. Entrou. Aí, quando entrar, vai ter lá uma barrinha assim, ó, escrito para você botar aí você bota, vai copiar link, você pega e clica, aí vai estar lá, colar. Você vai e cola aquilo que você copiou o link. E aí você bota converter. Ó, aqui, ó. Você clica. Esse aqui é só um. Se eu uso da preferência de vocês, que vocês gostarem, que vocês acharem. Deixa ele aparecer. Quando ele aparecer, você clica em cima. Aí vai estar colar, você cola, vai aparecer aqui. Vai em converter e vai achar. Aí você pega, aperta em download. Vai fazer o download. E vai ser simples, ó, fazendo o download. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e deixe seu like embaixo. Deixe muito like e se inscrevam. Então, pessoal, minhas redes sociais vão estar passando, minhas redes sociais, meu Snap, meu Instagram e minha página, minha fanpage do Facebook. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e se inscrevam e até mais.